pensei que ele tinha apagado. É, eu também. Cadê o elevador? Tem alguma coisa na porta. O quê? Professor? Alô? Professor Sorensen, fale, por favor. Tá bem? Professor Sorensen, você está me ouvindo? Tenho um passe de trânsito e estou indo para o nível 4, capitão. Agora vou pegar esse pessoal. Não é melhor tomar ajuda? Eu cuido disso. Eu vou entrar lá. Se não voltar em 2 minutos, chama a segurança, tá? Tá bom. Toma cuidado. Não sei se este troço está funcionando, mas se está ouvindo, vou para o nível 4, câmbio final. Acho que não tem nada funcionando aqui. Em todo lugar. Oh, meu Deus. Vamos passar o telefone. Ele não abre as portas.
Não, são muito pesadas para ele. Pelo menos eu acho. Olha esse lado. Trancada. Desse lado também. Trancada. Droga. E agora? Só tem telefone na sala dos professores. Sai da frente. Não vai adiantar. Temos que fazer alguma coisa. Eles podem estar mal. Droga, o Gary desligou tudo essa tarde. A gente tem que ir aos outros andares procurar um telefone. Não dá tempo, não dá tempo. Temos que tirar eles. Manter o Chakma ocupado. Já sei. Laboratório de eletricidade. O que é isso? Uma luz de alta intensidade. Vai cegar ele. Cegar? Temporariamente, enquanto tiver bateria. Mostra como funciona. Eu vou com você. Não, vai procurar os outros. Depois que a gente souber o que houve. Você não pode fazer tudo, por mais macho que seja. Vambora, certo? Ele está morto.